Fala galera, seguimos aqui, JN Televisos, Papo Famoso, nessa pré-estreia incrível do filme O Palestrante. Galera, o elenco tá maravilhoso, nada mais nada menos que Fábio Porchat, Dani Calabresa, Antônio Tibé, Rodrigo, Paulo Vieira, gente, Mia Mello, Maria Clara, entre outros grandes nomes do nosso cinema, da nossa TV e do nosso humor, presentes em um só filme. Galera, então, ó, se inscreve no canal, ative as notificações, curtam e compartilhem, porque a gente vai trazer para vocês entrevistas incríveis e exclusivas. Não se esqueçam que a JN Television chegou com tudo! Galera, seguimos aqui na pré-estreia do filme O Palestrante, maravilhoso. E agora a gente vai ter a honra de receber no nosso canal, na minha opinião, o sorriso mais lindo do Brasil. Olha o porquê. Olha o porquê, gente. Eu não poderia deixar de falar isso, porque eu te adoro, eu sou muito seu fã. Seja bem-vindo e que honra, Mia Mello. Ai, obrigada, você também tem um sorriso lindo. Mas depois ganhei minha noite, já podemos ir embora, tchau Brasil, é isso. Maravilhosa, cara. Ai, obrigada. Olha, sorrir é tão bom, né? Acho que o palestrante, o filme, ele faz isso com a gente, faz a gente dar risada, se divertir. É um filme leve, muito bom. Eu tô com tanto orgulho de lançar esse filme agora, no momento que a gente tá precisando tanto rir, né? Então eu acho que é um prato cheio pra se divertir, dar risada. Eu ri o filme inteiro. Imagino. E olha que eu participei, hein? Imagina, né? Conta pra gente como que tá sendo pra você essa recepção calorosa aqui em São Paulo, né, Mia? Nossa, é incrível. Eu fazia muito tempo que eu não participava de uma pré-estreia de um filme. Então eu tô assim, sabe, parece que é uma das primeiras vezes que eu tô fazendo isso. Eu tô muito feliz de ver tanta gente aqui. Diz que todas as salas estão lotadas, que vai ter que fazer sessão extra. Então eu fico muito feliz mesmo, assim, de ver essa recepção, de saber que a gente tá conseguindo voltar aos poucos, mas com tanta gente incrível, assim. Eu tô muito feliz mesmo. Que maravilha. O que a galera de casa pode esperar da sua personagem? Pode esperar uma personagem que dá bem pouca risada. Você acredita? Minha personagem era antipática! Não, gente, não. Impossível isso acontecer, Brasil. Olha, foi um grande desafio na minha carreira fazer uma pessoa antipática. Mas é verdade, ela é muito antipática. Mas aí tem uma virada boa ali no meio do filme, pra frente, que eu acho que ela era muito amargurada. E aí eu acho que ela se liberta ali e começa a ser um pouco mais feliz e dá mais risada. Mas pode esperar. Eu, Otávio Miller e Paulo Vieira, é um trio bem mal-humorado, bem, assim, daqueles típicos funcionários que são infelizes na empresa, sabe assim? Que maravilha. Meu, eu quero agradecer por essa entrevista incrível. É uma honra estar com você, eu sou muito seu fã. Tentei até na peça que você estava fazendo lá no Shopping Eldorado, não consegui. Ah, mentira, você vai esse final de semana. Meu convidado, mesmo. É sério isso? É sério. Então o desejo de Mia Mello é uma ordem, né, Brasil? Lógico que eu vou. Não, fica aqui um convite também pra todo mundo. Eu tô com um monólogo que chama Mãe Fora da Caixa, que também é muito engraçado e é no Shopping Dourado também. Fica meu convite pra você, e você não é nem convite já, eu tô te esperando lá. Então a gente vai, né? Então a gente vai, vou fazer o quê? É verdade, óbvio, tá? Que a gente vai. Quero agradecer mais uma vez, Melinda, o que você precisar. As portas do canal estão sempre abertas, muito obrigada, viu, Melinda? Que a gente se encontre sempre e te vejo no teatro mesmo. Fechou, sábado eu tô lá. Obrigada. Galera, daqui a pouco a gente volta com mais entrevistas. Valeu!